Gente, bom dia para vocês aí, né? Eu vou mostrar isso aqui. Os meninos trouxeram uns materialzinhos aqui para nós fazer um trabalho reciclado com ele, né? Aí eu quero que você me dê uma ideia aqui, viu? Chegou para nós aqui, né? Nós somos aqui, eu sou o pastor Clóvis, aqui da comunidade Monte Sinai, né? E chegou, olha, chegou essas gavetas aqui, tudo tá boas, né? Tão boas. Né? Aqui, ó. Gaveta com as matérias. Esse comprensado aqui, tá vendo? Esse comprensado aqui, esse aqui, chegou aqui agora, tá vendo? Olha aqui, né? Né? Foi 4 gavetas, as tábuas, né? Te mostrando duas aqui, mas as duas é da mesma, né? E aí comenta pra mim, você tem alguma ideia pra gente fazer de reciclado aqui? Manda a ideia pra mim aí, não? Pra gente fazer uma reciclagem aí, entendeu? Pra isso aí, manda uma ideia pra mim, beleza aí? Manda pra nós aí. Aí nós estamos também aqui, né? Deixa eu mostrar isso aqui. Outra ideia, outra coisa chegou para nós aqui também, junto com ele ali. Chegou também né, esses ferrinhos aqui, tá vendo aqui, ó? Dá uma olhadinha para você ver aqui, ó. Né? Aí chegou aqui para nós fazer alguma coisa reciclada com ele, tá vendo? Chegou esse ferrinho aqui. Eu tô com a ideia de fazer uma gangorra para boneca, entendeu? Né? É a ideia, entendeu? Um banco de gangorrinha para a boneca sentar, né? Para as crianças, né? Por alguém doar para alguma criança, né? E aí nós estamos com coisa aqui, viu? Aí você tem alguma ideia para passar para nós aí? Dá uma ideia para nós aí, ajuda nós aí, viu? Você vai estar me ajudando a ajudar alguém. Comentando aqui, pô, hoje aconteceu com nós aqui, né? Esse tanquinho aqui, mano, nós arrumamos ele, estamos testando ele ali, ó. Esse tanquinho aqui, ó, tá vendo? Né? Esse tanquinho aqui, ó, nós arrumamos ele, estamos testando ele, entendeu? Ele tá vazando no fundo ali, tem que tocar. Aí eu descobri que tá vazando no fundo ainda, o motor estava estragado. Nós trocou o motor com o motor velho de um outro que nós ganhamos aqui, viu? Aí vamos trocar ele agora, viu? Aí, gente, olha, essa noite, rapaz, eu gostaria que você me desse uma ideia aí, né? Aconteceu uma coisa interessante, olha você ver aqui, olha. Durante a noite, olha você ver aqui, olha. Nossas couves é plantada no saco. Eu faço aqueles adubos de... Olha você ver, olha. Ó, mas eu tudo furada, ó. Olha, furada. Não, já olhei, não é largata não, tá, gente? Não é largata, ó. Amanheceu comida furada, tá vendo? Ó, já que tá furada, olha. Ó, no meio dessa aqui, ó. Amanheceu assim, não tava assim ontem à noite, hoje amanheceu assim, entendeu? Olha. Vamos pra você ver. Furada. O que você acha que é isso, né? Qual a sua opinião? Dá uma opinião pra mim aí. Você que planta horta, você que tá acostumado a plantar horta, fala o que você acha que é isso aí, né? Os meninos que me ajudam aqui estão conversando aqui com a gente, né? E eu falei, gente, eu não vou perguntar aqui na internet aqui, vocês podem perguntar no grupo seus. E nós aqui, eu tenho um costume com o pessoal, nós não filmamos o pessoal com a gente, não. Porque tem algumas pessoas que não gostam de ser filmado, né? Aí nós temos uma regra, né? Quem faz o vídeo, ele faz sem filmar, só filmando ele, entendeu? Né? Aí nós estamos aqui, né, da comunidade de Monte Sinai. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, irmão. Aquela vez que eu podei o pé de limão tava morrendo, você lembra? Eu mostrei pra vocês, ó, o pé de limão tá morrendo, tá feio. Ó, nós podamos, né, ó. Colocamos cinza, colocamos no vaso dele aqui cinza, colocamos, ó. Ó o jeito que está bonito, ó. Lindo, ó, lindo, ó. O jeito que tá carregado de limão, ó. Pra você ver aqui, ó. Carregado de limão. Tá a impressão que tá alto, que eu tô pondo de baixo pra cima, tá, gente? Né? Só pra dar pra você ver aqui, ó. Olha aqui. Né? Olha você ver aqui, ó. Carregadinho, eu tô falando aqui, mas é muito mesmo, ó. Tá carregado de limão, olha você vê, olha, né? Você vê aqui, gente, compensa plantar com vaso, com uma lata velha, né? Você faz uma coisa linda aí, né? Eu sou o pastor Clóvis, gostaria de convidar você e a sua família a estar conosco aqui nas quartas, nas sextas, no domingo, nos trabalhos que nós fazemos aqui na comunidade de Monte Sinai, na Rua das Flores 66. Aproveitar aí também, já vou agradecer também, né? As pessoas têm me ajudado aí, né? Com o Pix aí para ajudar o trabalho da gente. Muito obrigado, tá, gente? Tem gente aí que tem mandado 20, 30, 50, 100. Muito obrigado você que tem nos ajudado, entendeu? Eu te agradeço você, entendeu? E estou mostrando nossos trabalhos, nós estamos fazendo aqui, gente, olha, é de coração, entendeu? Normalmente esse trabalho nunca nós cobramos nada de ninguém, doamos, né? E algumas pessoas que aprendem com a gente aqui, entendeu? A mulher está com um projeto aqui de fazer um curso de crochê, entendeu? E ainda não decidiu, né, se vai ser gratuito ou não, entendeu? Né? Ou você vai cobrar material, ainda não decidimos, não, mas vai ter um curso de crochê aqui na comunidade de Monte Sinai também, entendeu? E gostaria de convidar você e a sua família, venha participar conosco aí, no nome de Jesus. Deus tem uma benção para você. Venha receber um milagre. Vou mostrar para você aqui, gente, olha, maduro.